Do canal do Chico, que é o Lucas Lima, de Franca. Vim trazer vocês para poder ver a colheita do arroz no sítio do seu Antônio. Vim aqui mostrar um pouquinho da região da Serra da Canastra para vocês aí. Espero que vocês gostem do vídeo e até a próxima. Ô, de casa! Opa! Oi. Sou o Lucas. Ah. Eu vim filmar a colheita do... Do soltar? É. Vem pra dentro. Pode entrar? Pode. Você é bom dia. Ah, opa! Opa! Tudo bom? Tudo bom. Muito prazer. Meu nome é Lucas. E o Antônio Dorniro. Antônio Dorniro? Adoniro. Adoniro. É. Eu vim Esteve. Filmar. Eu vim filmar seu arroz. Ah, mas é caloqueiro. É. Como é que é o nome completo, Antônio Dorniro? Adoniro Estevam. O senhor foi nascido em qual região? Lá embaixo. Dia 2 de março. Eu sou de 28. Ainda planta arroz hoje em dia? Mas tem que plantar para comer, ué. É, né? É. O senhor plantou quantos litros de arroz? Arroz foi uns 15. 15 litros? Vai dar com uns 20 sacos. 20 sacos de arroz. É. E esse é o arroz que o senhor consome? Não, o senhor faz para venda, para doar para alguém? Não, aí a máquina de limpar. Tem até a maquininha de limpar já? É, para a família comer. É, a família inteira vai comer. É. Antigamente era do jeito mais ou menos que nós vamos filmar aqui hoje, né? Eu colhia muito arroz antigamente, vendia dois caminhões de arroz. Dois caminhões? Pra comprar casa lá na cidade. Que era... Os filhos, eu e os filhos, né? Mas eu digo assim, antigamente era o mesmo sistema, tinha um mutirão, vinha a turma ajudar. É. O senhor, quando o senhor faz assim, o senhor relembra do passado? Ih, muito. Porque lá embaixo eu trabalhava lá, né? Fui criado lá. Fui criado sem mãe. Minha mãe morreu, eu fiquei com 3 dias. O senhor foi criado sem mãe? Sem mãe. O pai, o senhor tinha? Tinha. Meu pai sumiu para os quintos. Doutor eu para outro. Ah, ele doou, né? É. E foi uma mãe boa. É? Eu saí de lá, estava com 28 anos. Vixe. Vim para cá que eu casei com uma prima. É a prima aqui. O senhor vai ajudar a colher arroz hoje? Eu não, só comer. Só vai olhar, né? É. Vamos ali só para o senhor mostrar para mim a máquina, como é que funciona? Aqui? Antes de eu ir lá, é. Como é que funciona a máquina aqui? Só ligar aqui. Não, mas ela, você joga o arroz ali dentro e ele já sai cascadinho? Sai, é limpinho. Tem que escolher depois também um pouquinho, né? Ou não? Não, não precisa? Bana ele, ó, de pôr ali, sai limpinho. E hoje o senhor vai bater o arroz também, vai fazer tudo aqui? Vou fazer. Bater, secar e guardar. Antigamente guardava o arroz, era com pai e tudo? Ou não? Não, limpinho, né? Já guardava limpo? Limpo. E aonde que guardava o arroz? Dentro das casas, né? Mas eram umas caixas de madeira, como é que era? Não, no saco. Saco igual saco de açúcar? É, mas é grande, né? 5 latas. 5 latas. É, vou lá pra dentro. Eu vou ali cumprimentar a turma e daqui a pouco nós conversamos mais um pouco. Você terá a segunda vez aqui ajudar nós aqui. Entendi. Como é que chama? Esse aqui é o cutelo. Esse é o cutelo. É o cutelo. Essa é a ferramenta. Isso. Você tá deixando ela afiadinha aí, pô. Agora mesmo, pra começar. Vocês querem ir lá tomar café? Vamos tomar aqui agora mesmo. Pode ir lá. Agora aí. Agora não. Tomei agora, hein, seu Tô vendo que você está preparado aí por causa de cobra, né? É cobra, então é um perigo. Como é que chama esse aí? Polaina? Polaina.
Polaina, né? É. O senhor tá com uma ferramenta a mais aí. O que, que é essa? Que é pôr a lima. Ah, guardar a lima. É tipo uma bainha pra lima. É. Na loja. E no outro aí o senhor tá carregando uma cordinha. Esse é pra amarrar os feixes. É, não é feixe não, é? Como é que chama? É feixe que fala? O senhor chamou quantas pessoas pra vir aqui hoje? Ah, chamou uns 10. É suficiente? Agora isso era de Moura. Você é amigo da família? É, só amigo da família deles aí. Qual que é a origem sua? Parece ter um sotaque diferente. Não, eu sou lá Tocantins, né? Tocantins. Isso. Só que tem muita gente que mora aqui em Delfinópolis. Entendi. É Goiânia. Nós estamos hoje aqui no mutirão de arroz, né? É, mutirão de arroz. Você já fez isso aqui outra vez? Já vim, o ano passado eu vim ajudar eles aqui. Mas o ano passado foi a primeira vez sua? Foi, aqui foi. Mexendo com arroz. Eu vim direto aqui com eles aqui. Mas na sua infância você mexia com isso também? Mexia também. Lá na minha terra também mexia com muito arroz. Lá em Tocantins? Lembro, lá era casa pique. Pau a pique? É, pau a pique até hoje, é. A casa ficou lá, a casa velha. Ainda mora gente lá? Mora. As terras lá é rendada lá. Cara casa com a prima minha, de lá mesmo, Tocantins, né? Uhum. Aí eu vim pra cá e eu vou mexer com isso aqui, os caras me chamam, eu venho. As terras lá eram do pai? Era de meu pai. Você lembra o tamanho das terras? É 15 arqueiros. Terra era produtiva? É, lá só mexia com gado, sabe? Gado? É, gado. E plantava um pouco de arroz também, milho, né? O gasto lá plantava o arrozinho, um feijão, tudo tirava de lá de dentro. Porquinho, galinha? Porco, galinha. Sempre era. Tinha. Tudo. Agora hoje isso aqui acabou o negócio de arroz, né? Hoje ninguém tá plantando mais, né? E o senhor... Lembra com quantos anos o senhor começou a ajudar os pais na casa do senhor? Eu não comecei a capinar arroz, eu tava com uns 8 para 9 anos, já capinava arroz. 8 para 9? É. O salário, você ganhava já alguma coisa ou não, era para ajudar a família? O salário era só para ficar dentro de casa mesmo, para nós mesmo, para manter ali. A mãe que tomava conta? É, a mãe tomava conta. Aí. Calçado no pé? Ah, fui com essa botina, já tava com uns 18, 17 anos. Aí era andar descalço. Chinelinha de dedo. Chinelinha de dedo. E era bom, viu? Que eram as comidas que a mãe sua fazia lá? Ah, era carne de porco, frango caipira. Na época uma bomba madura, nessa época. Era bom demais, mano. Nós falamos essa época, nós estamos falando de março, mais ou menos. É uma época que dá muita abóbora? É, na época dá muita abóbora e na época do arroz, né? Que era juntar tudo pra comer, era bom, né? Juntava muitos colegas, né? Da gente. E acabou isso, não existe mais, né? E lá no Tocantins, quando você fez, você falou de... Você estudou, você teve algum estudo, alguma coisa? Não, tirei só a quarta série, só. Estudava não. E você acha que fez farta? Demais da conta. O estudo? Nossa, hoje o estudo, hoje é tudo, né? Hoje o cara se não estudar, hoje não é nada não. É, né? Mas eu sei lá, no Tocantins... Quando que você que instalou sua cabeça que você veio aqui pro lado de Minas? Aí morava uma irmã minha aqui, eu vim pra cá passear aqui, sabe? Aham. Uhum. Aí eu conheci uma mulher aqui, casei. E gostei da região demais, pessoal muito bom, né? Você tinha quantos anos? Estava com uns 20 anos. Primeira vez que eu vim pra cá. 20 anos pra 22 anos. Foi quando você conheceu sua esposa? Não, aí eu vim e voltava pra lá, pro Tocantins, sabe? Depois de muito tempo eu conheci, eu fiquei direto. Aqui. O pai seu teve quantos filhos? Meu pai teve 3. Você era qual deles? Eu sou do meio, o caçula. O caçula, mais novo? Mais novo. Aí é bom. Esse servicinho aqui você fazia então, novo? Isso aqui desde menino. Do plantio à colheita. Essa ferramenta aqui para trabalhar é perigoso, né? Qualquer um pode mexer com isso não. Machuca, né? Machuca. Aconteceu alguma vez que você foi numa colheita de arroz, assim, que você viu alguma coisa diferente? É, só botar o dedo assim, de vez em quando, né? Mas eu falo de ver algum bicho, já, cobra? Já. Na época foi carregar arroz, o cara cortou arroz num dia, no outro dia foi carregar. Aí eu carreguei, joguei
O feixe do arroz não era na banca. Vou pra bater ali. Tinha uma cascavel no meio do arroz. Olha. Acha muito. Eles usavam cortar assim, cortava hoje pra bater no outro dia, sabe? Aham. Uhum. Aí era perigoso. Era não, ainda aí ainda, né? Porque elas vêm pra comer o rato, né? É, o rato vem comer o arroz, né? E a cobra vem atrás deles, né? Por que que você acha que a turma parou de plantar? Ah, rapaz, eu acho que o povo tá andando meio sem coragem, né? E acha mais fácil é comprar, né? Uhum. E tanto que é mião um arroz desse aqui novo, hein? Pra você fazer ele é outra coisa, sabe? Aqui quando vem os mutirão assim, a turma vem pra ajudar, é só ajudar só mesmo, ajudar, né? Amizade mesmo. É por amizade. Por amizade. Porque o dia de serviço fica meio que trocado pra uma outra época que um precisar, é, né? É bom, os caras colega da gente, né? Eu venho direto aqui com eles aqui, então. Quando tiver o dia de corte de arroz lá, eu vou lá dar a mão pra vocês, né? Faz com a satisfação que é melhor que o dinheiro, né? A satisfação. Não tem dinheiro que paga, não, mano. É, eu vejo a turma falar isso mesmo. A melhor coisa que tem é uma amizade boa, né? É, né? É um suporre bom, é bom demais, né? Diz que tem a altura certa de colher ele aí, mas ou não? Desse jeito aí que é moço corta aí mais baixo, sabe? Porque aquele tá bem menor, sabe? Ah, quando tá pequeno é mais baixo. É, ele corta bem rantinho, é melhor. Esse que tá mais baixo aqui é por causa da sombra? É por causa da sombra. Aí ele não fica bonito. Ah, não cresce muito, né? Sombrinho muito, né? Na época do pai usava jogar adubo nas terras? Não, na época nossa não tinha adubo, não. Não existia adubo, não. Como é que fazia? Ah, não tinha essas venas nem nada, né? Dava arroz, dava a mesma coisinha. Até melhor de hoje. Milho também é a mesma coisa? Mesma coisinha. Antigamente não arava a terra também, não. Era... roçava e botava fogo nas terras, né? Plantava ela terra bruta, sabe? Aham. Uhum. Não tinha negócio de arar, não. Já mudou bem, muitos anos pra cá. Mas quando eu era menino na época mesmo, não tinha isso, não. Tem que destocar a mata e pôr fogo nas bandeiras do mato que você cortou e depois plantaram o arroz, o milho, feijão. E não usava nada de veneno, nem adubo. Você acha que era melhor? Aí eu acho que era melhor, porque não dá essa doençada, né? Porque se fala muito essa doença tá aparecendo, é o veneno, né? É. É o veneno. E não existia essa doença de primeira, hein? Mas a turma ficava doente, tinha umas doenças que a turma ficava. Como é que fazia quando ficava com uma gripe, uma tosse, uns trem? Era remédio caseiro, né? Fazia um chá ali com limão ali, um mel. E passava. Não era igual hoje, não. Mas essas pessoas antigamente, elas morriam com 80, 90. Mais 100. Morreu a avó minha, tinha 101 anos. Tinha mais saúde, você acha? É, isso era manteiga de porco. Não tinha esses óleos igual hoje tem. Uhum. Né? Porque hoje o óleo é um veneno, né? Porque a soja joga muito veneno na soja. Lá no Tocantins, lá você chegou a trabalhar pros outros lá? Não, trabalhar assim, fazenda não. Ajudar só uns tios meus lá. Também era tratar de gado, né? De vez em quando. Uhum. A trabalhar mais com meu pai, na roça. Na roça do pai. É. Que igual você falou, era 15 arqueiros, tinha muita tarefa. Ixi, não dá conta não. Mas então você não via dinheiro? Não, via não. Porque era só pra ajudar a família ajudar mesmo. A família. Mas é o produzir ali o que ia comer, né? É o que ia comer. A gente também não importava muito com dinheiro nada, né? Não tinha muita coisa pra comprar, não né? Não tinha, não gostava de cidade. Hoje em dia que tem, que a gente fica com vontade de ter um celular, um trem, hoje é diferente, um carro isso, novo, né? Lá na energia, na época não tinha também. E a gente fica querendo ter as coisas melhor, porque na época não tinha nem carro, né? Não, tinha nada não. E eu agora você faz voltando? Agora voltando. A primeira condução minha que eu fui ter foi uma bicicleta de dois, eu com o irmão meu. Bicicleta de dois era você tinha de ameia? Ameia. Uma bicicleta. Você lembra como é que foi pra comprar ela? Ah, foi custoso, viu? Foi preciso bastante dia de... Ah, precisou. Ah, o pai teve que ajudar nós, né? Porque... Mas foi crescendo, precisava dar uma bicicleta pra ir pra cidade de vez em quando, né? Uhum. Mas negócio sobre dinheiro ninguém postava, não. Não fazia muita questão, não. Se não tivesse, vivia a mesma coisa e... Hoje, menino de hoje, ele já quer ser o dinheiro, né? Falando em menino, você tem filho? Tem um filho de 14 anos. Eu ia trazer ele hoje, mas ficou lá em casa.
Gosta da roça também. É. É. Essa esposa sua é a mesma de quando você veio do Tocantins? Isso, é. Você falou que ela era uma amiga em comum, parece? Não, não era amiga, não. Como é que era? É, eu conheci ela, né? Trabalha de um lado de um bar de um cunhado meu, né? Ali em frente do polo esportivo. Eu conheci ela ali. Você lembra o dia que você viu ela a primeira vez? Ah, não tô lembrando muito, não, é. Faz muitos anos. Tem muitos anos. Aí vocês se viram. Era naquela viu. Época o namoro não era igual hoje, né? Ah, não, era não. Como é que era? Era mais difícil, né? Era mais que os pais dela eram aqueles mais antigos também, né? E a criação dela foi quase igual a minha criação também. Esse povo mais antigo, então a gente tem que. Tinha que ser namoro, tinha as horas certas pra gente ficar lá na casa, né? Uhum. Não tinha negócio de. Hoje sair pra aqui pra ali com mulher, não. Mas era bom. O menino seu gosta de roça? Gosta. Eu gosto da roça, rapaz. A roça hoje é muito bom, mano. Você tem vontade de ter um cantinho na roça pra você? Ah, eu tenho. Eu tenho vontade. Eu só nunca fui embora com a minha mulher que não vai pra lá, né? Por dentro daqui. Ah, você queria voltar pro Tocantins? Ah, eu tenho vontade. A família da mulher é tudo daqui? É tudo aqui. A roça é bom demais, né? Você pode criar um porco, criar uma galinha. Hoje na cidade você tem que comprar tudo. Os familiares seus é de lá? É, tá tudo do Tocantins. Eles ficou lá? Ficou tudo lá. Só a sua irmã que ficou pra cá? Não, minha irmã voltou de novo. Voltou? Ela estudou em Passe e foi embora pra lá e tá lá. Ficou só eu aqui. Eu já mando um recado pra eles que eles vão acabar vendo esse vídeo. Então, eu falei pra eles que eu vim hoje pra cá. Então manda um abraço, vamos ver se eles vão ver, né? Ah, certeza que vai. Então um abraço aí pra vocês, Tocantins aí, ó. E a ferramenta aí, vê se vocês conhecem, ó. Falou, um abraço com Deus todo mundo. Falar que você tá com saudade da família, né? É, saudade da família. O que que você sente mais saudade daquela época? É, da roça, mano. Da roça. Quando você vem fazer essas tarefas aqui, você fica lembrando do passado? Ah, não esquece não. Como é que era? Tinha uma galera que cantava no meio desses cantava. Mutirão, né? Pra lá tinha. Tinha a turma lá que cantava. É bom demais. Pra animar o mutirão, pra né? Pra animar, velho. Quanto batia, eu já ouvi dizer que tinha um... Normalmente o cara que batia o arroz lá na banca, ele fazia uma cantoria, né? É. E armazenava esse arroz com casca? Com casca. Tudo guardado na casca. Qual que era a vantagem? Mas na casca tem que guardar, que é melhor, né? Fica do ano pro outro, de qualidade. Porque não dá bicho? Hã? É porque pra não dar bicho? É pra não dar bicho. Você sabe se esse arroz aqui foi jogado algum veneno, alguma coisa? Ah, eu acho que isso aqui veneno nele mesmo, eu acho que não jogou nada. Foi só não. Capina mesmo. Só capina. Depois pela entrevista que é rapaz de camisa, vai ser melhor que ele que ajudou. Ele vai saber coisa. Certinho, né? É. Mas eu acho que o veneno aqui não jogou não. Só na enxada mesmo. Né? Tem que ir jogando os feixes tudo pro mesmo lado pra facilitar a hora de catar. A bandeira aqui, o cara já mete a... Chama bandeira, né? Não é feixe, não. Depois tem bandeira tudo nisso aqui, ó. Ela vem bandeirando tudinho, já leva já. E as brincadeiras, como é que era lá no Tocantins? Ah, era bom demais, mano. Tinha... O que vocês brincavam quando você era criança? Era... Nós tínhamos tempo de brincar, mas era... Sai com estilinga quando dava foguinha, né? Caçava uns passarinhos. Fazer uma mistura? É. Essa ronha boa, pomba do bando. Isso era uma brincadeira boa, era brincando. Tinha lago pra pescar lá tinha também? Tinha lago, pegar umas traíras. Lá tinha água lá. Igual tem aqui? Não, lá não. Lá não. Lá é. Agora tá chovendo, senão chovia muito, não chove pra cá não. Como é que você se virava com água? Aí tinha um poço, né? É tipo uma cisterna? É, é uma cisterna. Agora aqui não, aqui é uma riqueza de água, né? Qualquer lugar aqui que fura, sai um, aqui uma nascente. É muito bom, né? Você foi precisar jogar veneno? Você escapinou? Como é que foi? Não, foi só na enxada mesmo. Não jogou veneno, não. Só na enxada? É. Você acha que tem vantagem?
Ah, tem, né? Melhora a qualidade do arroz, né? Tá comendo, né? Melhora o produto, né? Antigamente era assim também, sem veneno? Antigamente era. Aí o... Não plantava, não jogava adubo. Antigamente eles não punham adubo, mas hoje, se não, abaixo de Deus, se não for com adubo, não vai, né? Abaixo de Deus, né? Primeiro é ele que decide, né, se vai produzir ou não. Com certeza. Hoje, abaixo de Deus, se não for com adubo, não produz, não. E você falou que faz isso direto aqui pro... Todo ano. Todo ano a gente tá aqui. Todo ano vocês plantam, né? Todo ano eles plantam um pouquinho, a gente tá aqui pra ajudar. O nome seu completo, como é que é mesmo? Ricardo Batista da Silva. Ricardo Batista da Silva. Você nasceu por aqui, na região? Delfinópolis. Delfinópolis. E... Nascido e criado em Delfinópolis. Mas é, lá é... Você nasceu na cidade? Na cidade. E o que mas... que fez... O que que fez você vir assim pra roça? Eu fui... Nasci na cidade, mas eu fui criado dentro na roça, que meu pai sempre morou na roça. Uhum. Fiquei aqui, geralmente... Trabalho aqui, geralmente, é mais é na roça, né? Ah, em Delfinópolis não tem muito serviço, não? Não. Aqui não tem fábrica. Coisa, serviço aqui mais é na roça mesmo. Então a gente foi criado, nasceu na cidade, mas foi criado na roça, né? Entendi. Você lembra com quantos anos você começou a ajudar na roça? 10 anos. Já era salário? Você já ganhava salário, não, ou era para ajudar? Ajudava em casa, meu pai, né? Colheita de arroz, feijão. Seu pai tinha roça? E... Não morava. Meu pai morava fazenda de... Pra fazendeiro, mas sempre dá pra um pedacinho de terra pro colono plantar, né? Aí, geralmente a gente plantava arroz, feijão, milho, pra ter pro gasto. Esse termo colono é usado pra quando você é funcionário de alguém? Isso. Quando a pessoa é funcionário de alguém na fazenda. E mora na casa do fazendeiro na fazenda. Ele era um funcionário, ele tinha um salário. Tinha um salário pra poder cuidar. Tinha um salário para trabalhar para o fazendeiro, e o fazendeiro dava um... Sacava um pedacinho de terra lá para ele plantar um arrozinho, um feijão, um milho. Entendi. O patrão lá, que movimentava a economia dele lá? É... Leite. Gado leiteiro? Gado leiteiro. De primeira aqui em Delfinópolis, era lavoura de café ou era gado leiteiro. Mas geralmente mais era leite. Hoje não, hoje mudou, hoje é lavoura de banana. Banana? Hoje. Mas ainda tem uma turma que faz queijo? Tem. Poucos, mas porque tem. Porque a região aqui é conhecida como... Ainda tem o pessoal que faz queijo. Queijeira, aqui, né? No, principalmente aqui no Vale. Aqui no Vale da Bonita. Tem o queijo canastra. Tem muito produtor ainda? Aqui no Vale da Bonita, sim. Mas os grandes é banana. É. Produtor maior, que é em volta de Delfinópolis, é banana. Aí você trabalhou em fazenda de banana depois? Eu já trabalhei em lavoura de banana. Lavoura, né? Já... Hoje eu trabalhei como tratorista na fazenda, mexendo com lavoura de café. Café. Agora hoje eu trabalho como pedreiro. Ah, trabalha lá na cidade? Na cidade, como pedreiro. Quando aparece aqui na roça também, você pega? Pego. Eu trabalho para um construtor. Aí ele que pega, a gente... Executa a obra. Executa a obra. Gosta mais da cidade, da roça? Da roça, né? O que que fez você ir pra cidade? Ah, trabalho, né? Procurar uma melhora. Procurar uma melhora, né? Na roça você ganhava, como é que era? O pagamento era bom na época que você trabalhou na lavoura de banana? Sim, não era ruim não. O salário era razoável. Você é de uma família de quantos filhos? 6. Você é qual? Sou mais velho. Tem mais 5 mulheres. Ó. Então,
o pai na mão do outro. Ficou feio. Você foi o primeiro. Depois só veio mulher depois de você. Só mulher. Cinco. Ele tentou ter mais filho, homem ou não? Ele falava? Não, ele não falava não. E numa tentativa veio duas. De uma vez? De uma vez. Olha. São gêmeas. Beleza, né? Tô vendo aqui um... Essa lavoura, ela dá muito gafanhoto, muito... Inseto ou não? Depende da época. Mas geralmente aqui no Vale da Gruta, muito pouco de gafanhoto. Vê um ou outro só. É, algum ou outro. Não infesta não, né? Não, aqui graças a Deus não tem muita praga não. Qual das lavouras que você acha que é mais perigosa assim pra correr risco assim de vida? Cobra ou às vezes algum outro animal, algum outro bicho? Todas, né? Todas elas é igual. Todas elas são igual. Os riscos são o mesmo. Você conhece alguma história de alguma pessoa que trabalhou, que foi picado? Ah, já. Em lavoura de banana, lavoura de colheita de arroz. Da banana a cobra fica dentro do cacho? Não, no chão, né? No meio das folhas secas. E na lavoura de arroz, geralmente, se você cortar o arroz e deixar ele pousar cortado na bandeira para pegar no outro dia, aí é perigoso. Tem muita cobra debaixo, principalmente cascavel. Pode falar. Cortando seu assunto, mas deixa eu te perguntar. Você é amigo do Rogério? Ele é meio inscrito no canal. Ele... Então foi você que... Foi pra você que me ligou? Foi. Ele que falou que eu ia vir, né? Perguntar se podia primeiro, né? É. Na verdade lá é mais é pra... Eu filmo, mas é pra filmar, pra registrar, né? Porque tá acabando isso aqui, né? Hoje em dia tá raro, né? Esse arroz tá parecendo um arroz de viúva. A gente usa esse termo porque às vezes chega a lavoura e tá suja. Tem muito mato no meio das linhas do arroz. Que aí... A viúva não tinha marido pra capinar, no caso. Isso, a viúva não tinha marido pra capinar e geralmente fica suja. Dá muito mato no meio das linhas de arroz. Aí a gente usa esse termo, lavoura de viúva. Só que aqui é o contrário, é lavoura de viúva. Que é o contrário, é de viúvo. De viúvo, né? E quem é viúvo é o homem. É. E que morreu a esposa, ficou o homem. Com o marido, né? E ficou o contrário. Mas a gente usa isso. Mas é por brincadeira mesmo, cara. Brincadeira, né? A turma lá vem trazer na banca ali, ó. Traz um pouquinho, descansa um pouquinho. Pesado. A banca foi feita esses dias? Ela foi reformada esses dias. Ela tá com a madeira pesada. Madeira tá verde. Tá verdolenga ainda a madeira e fica muito pesado, né? Mano, eles carregando. Que vai colher aqui é os 6-3 hoje. É, se a gente... Ficou de vir mais gente? Ficou de vir mais parceiro, não sei se eles vão vir. Às vezes chega mais tarde um pouco. É, às vezes chega, atrasa mais um pouco. Como é que é? Eu tava conversando com o outro rapaz ali. O dia de hoje vocês fazem é por carinho mesmo, pelo... É. Pra ajudar, né? Pra ajudar. Os dias de hoje é pra ajudar. Não é um dia combinado pagamento, não. Não, hoje não tem pagamento, não. É união mesmo. Faz um, na verdade... Hoje é um dia de união mesmo. É amigos, companheiros. É um dia de união. Aí a pessoa que tá pedindo a colheita, ela dá um almoço? Dá um almoço. Fornece um almoço e a gente faz a união. Entendi. Mas é um dia gostoso, né? É, pra... Se torna um reencontro de amigos, né? É, né? Um dia igual hoje. Todo ano tem a colheita. Todo ano. Com a graça de Deus, tá todo mundo aí. O senhorzinho, como é que chama mesmo? Seu Antônio. Seu Antônio. A gente chama ele de coelho. O que ele planta aqui? Geralmente arroz, milho, feijão.
Tem amendoim plantado ali. Ah, ele plantou até amendoim? Tem uma lavoura de amendoim ali. Sempre ele planta um pouquinho de cada coisa. Sempre foi assim, a vida dele inteira. Ah, não, agora? Ele criou os filhos dele aqui, nessa maneira. Todo ano plantando. Quiabo, milho. Quiabo, milho. Arroz, feijão. Arroz, feijão. Pra que ele não compra nada na cidade? Não. Muito pouca coisa compra na cidade. Antigamente ele fazia açúcar mascavo. É, o rapaz mostrou pra mim um engenho. Tá, ele fazia açúcar mascavo, só que hoje tá meio mascavo. O mascavo é aquele mesmo açúcar moreno? Isso. Que se chama de açúcar moreno, né? Uhum. Moreno, mascavo, é o... Tem... Ah, tem um outro nome também que eles falam. Eu esqueci agora. Esse é extraído diretamente da cana, manual. Ele fica até escuro, ele não fica clarinho, ele fica um açúcar escuro. Porque esse é feito, extraído geralmente do caldo de cana. Ele é mais gostoso? Mais gostoso. Puro, né? Isso não tem química nenhuma nele. Que é o que é produzido aqui na roça. É, na roça. É produzido na roça. Açúcar mascavo, ele não tem química nenhuma. Ele é só o caldo de cana mesmo. O homem não fala se ele tem vontade de mexer, fazer um dia fazer isso aí não, de novo? Ah, o vontade Antônio? Tem, mas é a idade dele já não... Mas nós podíamos pegar um dia pra filmar isso aí, ué. Então, mas só que... Aí a turma ajudar igual fizeram aqui, né? Não sei, então, acho que ia ser bonito, quem sabe, né? Onde tiver... Se a turma animar, né? Se tiver uma turma mais animada... Um... Aí de fora que eu tô vendo um mesmo. Se tiver um canavial pra gente... Colher também, né? Colher a cana, tem que ter a matéria-prima também. Tem que ter a matéria-prima. Eu tô vendo aqui uma melancia. Melancia, hein? Tá no meio do arroz. Então os caras gostam de chupar a melancia cedo. Corrida na hora. Não tô doando aqui não. Na roça não. Ô, vou. Olha lá. Aquele ali que é o Rogério. Rogério? Isso. Foi você que eu falei? Foi. Eu conheci você pessoalmente. Vim pra cá, já entrevistei um pouco a turma. Pois eu quero entrevistar o seu Antônio. Você mora por aqui? Moro no... Não, na realidade eu moro em Caça, né? Você mora em Caça? Daqui. E você vem pra cá eu direto? Venho toda semana. Toda sexta eu tô no Rio. E depois eu quero ir lá conhecer onde é o... Lá da Serra. É o... É uma venda lá? O que que é? Lá é um restaurante, é um come beba artesanal. Montamos lá em 2017. Lá. Uhum. Aí foi lá, vocês pensam, né? A sogra, namorar, fabrica doce, geleia, essas coisas lá. E a gente. E eu ajudo na cerveja lá um pouco. Ah, você. Produz cerveja lá também. Produz artesanal? A água daqui dá certo. De quanto em quanto tempo você faz? Depende. Depende quando a gente tá precisando. Tem vezes que a gente consegue fazer durante a semana, tem vezes que a gente consegue fazer de mês em mês. Porque demora, né? E você vê que fica 60 dias para ficar pronto, então. Ah. Aí a gente tá começando totalmente artesanal, né? Na braçagem. Você já tem algum então, rótulo, alguma tem, coisa? Tem sete rótulos. Chama lá da Serra. Bacana. Fabrica sete estilos hoje. Bacana demais. Vai lá para você conhecer lá. Não, eu vou dar um pulo lá, ver se eu dou um pulo lá mais tarde. Vai sim. Vamos dar uma mão aí, né? Você vai ajudar? Vamos, tem que mutirão para todo mundo aí. Acabar hoje isso aqui tudo. Mas parece que tem mais um lugar pra colher, você falou, né? Tem o Zé de Fátima, não tenho certeza se colheu, mas acho que. Disseram pra mim o menino lá da pousada, falou que tem um que depois de uma pinguela, onde que tem que passar num rio de carro. Aí tem que ver se é o Tião que plantou, né? Tem que falou que tem um outro que tá sendo colhido lá hoje também. Também hoje. Deve ser do Tião então. Tá nos dias, né? Tem que aproveitar que não tá chovendo, que é fim de semana, você né? Eu acho que o sábado lá era pra você ter vinho, perdeu pra... E não colheu aquele dia? Colheu não. Aquele era do Zé de Fátima? Zé de Fátima. Até perguntar pra eles ali sobre isso. Se foi colhido. Se foi colhido ou não. Então, o nosso contato em comum é um rapaz de Delfinópolis. É, o que viu eu postando, né? O... Ele assiste meus vídeos. Ele assiste lá. Como é que eu chamei? Luiz? Acho que é Luiz, né? Ele... Acho que é isso mesmo. É, ele falou assim, tem um rapaz que gosta de filmar isso aí. Falei, então rapelinho, né, e autorização dele. Não, eu cheguei aqui, ó, acho que é filha do seu Antônio, me tratou super bem, ofereceu um café e tal. O senhor já fez muito isso? Sim.
vem dos pais, vem das crianças, a gente vem trabalho. Essa tradição não pode acabar. O senhor foi nascido na roça? Fui. Criado na roça. Qual que é a região que o senhor nasceu? Itamuji. Itamuji? Itamuji. É Minas? É Minas Gerais. Pra frente São Sebastião do Paraíso. O pai tem terra lá ainda? Patinha? Não. Como é que é? Ou não, era... terra lá não tem não, né? Era arrendado. É. Aí eu trabalhava, mas lá mais é roça. Então tinha mais de lavoura só. Ah, lavoura era lavoura de. Café. De... café? Café fazia de tudo lá, né? Era arroz, tudo. Hoje em dia as coisas estão mais modernizadas, né? Tem muita máquina. Isso vai acabar um pouco o serviço de mão de obra. Entendi. Essa paia que é descartada, ela serve para alguma coisa? Ah, essa paia... muita gente... às vezes guarda o come, esparrama, essas... ah, ela pode ser dada para o animal? Pode, só do gato come tudo. Sim. Aí, mas tem que picar igual o milho, não, o silo? Não. Isso aí já você tá jogado ali, ficou, acabou. Entendi. Olha, tem cai, mas cai bonito, hein? Ah, cai. O senhor já plantou, já participou de planta também? Ou só do mutirão? Não, já, de roça a gente faz de tudo, né? A lavoura de café do pai lá, o que, que você fazia lá? Você ajudava a capinar? Fazia de tudo. A gente trabalhava para os outros. Como é que é, tchau? Olha lá. Então vem. Isso aí não pinica, não? Não. Tem umas gramas que costuma pinicar, coisa, né? É uma coisa que não tem cheiro, pois não tem nada. Olha lá, tchau, ó, já começou aí, tchau. Tem quatro lá, pra ninguém se ver. Eu fiz mais a metade. Eu peguei só alguém aqui, eu vou pegar aqui, ó. Malandro. Tem que ver que vai dar aquela lavadora junto. Tá faltando malandro. Não é malandro, viu? Será quem é esse malandro? É. Ele tá só conversando, né? Não, cadê ele? Não tem água, não. Aqui vai colher mais um além de hoje? Vai, então o Zé de Fátima também, né? Se dá certo, a gente vai pra lá, dar uma mão pra ele também. Não é a coisa de arroz, é melancia. Planta junto? É. Mas daquele tamanhozinho ali, ela tá granada já ou não? Vai ver, tá madurinho ali. Madurinho. É? Mostra pra ele. Mostra, atenção, só. Eu vi uma aberta ali. Tem uma que eles abriram ali, ó. Ah, bate nela, que sabe? É, tudo lindo. Rapaz, que coisa linda, hein? Tem vários aí. Isso aqui é plantado no meio da roça? É, junto com a roça. Pra aproveitar o adubo? Aí planta a melancia junto com o arroz pra aproveitar o adubo? Aproveita tudo. O que que dá pra plantar junto com o arroz? Não, só isso aí, ó. É só a melancia, outra coisa não tem jeito. Porque na hora de cortar, tu põe outra coisa pra atrapalhar. Ah, tá. Vocês vão que já veio aqui analisar o arroz, ó. E essa análise aí, como é que é? A análise aqui é só de ver, já tá pronto, né, ó. Vê que o bichão tá bom. Não tem muita palha, né? Não. Não tem arroz xoxo. O arroz, é, quando é bom, ele é um arroz pesado. O arroz quando bate, bom pro senhor que a gente tá aqui, ó, tá bem granado. Tá granou no dia certinho a colheita, na fala. Época certa. E quando ele não sai fácil é porque tá verde ainda. Verde. Aí ele acaba de chegar no celeiro? Ah, você tem que dar um sol nele. Tem que o quê? Tem que dar um sol nele pra não arder. Sol? Secar ele. Aí estica ele igual o café? É, esparrama igual café. Esparrama ele no chão, vai virando. Vai mexer nele. Explica aí o que o senhor está fazendo aí. O senhor tira uma moitinha. É, tem muita gente que bate a corda. Mas
Aqui a rama é melhor porque depois já joga tudo fora do lado. Você acha mais prático? Mais prático. Aqui é o nosso amigo do Tocantins. Eu penso que essa palha deve ser uma beleza depois pra acender um fogão de lenha ou não? É, remodou. Pra começar um fogão de lenha. Deve fazer uma fumaça boa, viu? Ah, não, mas ela é verde, né? É. Fiz ela sequinha, deve ser boa, não é? É? Já não esquentou, mas deve ser, viu? Deve ser, né? Deixou andar, tem que trabalhar. Mas o senhor tem recordação? Hoje está tudo mais fácil, escola. Hoje tem de tudo, primeiro não. Primeiro você andava de pé. Foi pra escola, hoje não. Hoje tem perua. Tem tudo hoje. É modo outro. Tem alimento. Antigamente não tinha. Tinha que levar a merenda. Não, tinha, mas não é igual hoje, né? Igual hoje. As coisas estão mais fáceis. O que você acha que a turma parou de plantar arroz? Ah, isso aqui dá muito trabalho também, viu? Muito trabalho. Hoje está tudo caro. Mas esse arroz aqui está bom demais. Olha. Morava em Ribeirão Preto, de Ribeirão com vender e vim embora. Foi fazer o que em Ribeirão? É da de gari. Gari? Eu tenho 29 anos. O senhor tá com quantos anos? Estou com 58. Eu perguntei o nome do senhor não, né? Não. Qual que é o nome do senhor? São João. João Batista. João Batista do quê? Caetano. O meu nome é Lucas, sou João. Lucas. Não me apresentei pro senhor também, né? Ô, prazer, Lucas. O senhor me desculpa. Não, imagina. E quando que o senhor resolveu ir pra cidade? Porque o senhor falou que foi nascido na roça, né? Meu pai falou, meu filho. Já tem alguma coisinha, filho, inchado, não vai levar muito não. Aí fui embora para Ribeirão. O estudo que eu tenho, graças a Deus, consegui entrar no caminhão de lixo. Vivo bem, graças a Deus, hoje. O senhor é de uma família de quantos filhos? Nós somos 7 irmãos. Morreu um. Minha mãe, foi visto. Uns 30 netos, mais ou menos. É muito grande a família, mas lá ficou grande demais. Graças a Deus. E o senhor teve quantos filhos? Eu tenho 3 e 7 netos. 7 netos. Aí seu pai falou pra você? Ah, falou, foi embora. O senhor teve algum estudo, alguma coisa? É. Estudo básico. Até a quarta? É. Ou se eu tivesse um estudo igual para o livro mais fácil, era difícil aguentar fazer esse serviço. O senhor acha que fez falta o estudo? Na época eles não pensavam, hoje faz. Hoje faz porque as coisas mudou muito, né? Coisa mudou muito. Hoje nós estamos fizemos conversar com uma pessoa por telefone para estar longe. É, né? E vai estar perto ao mesmo tempo. Verdade. Telefone antigamente era só correr para rico. Hoje qualquer pessoa consegue ter, né? Consegue ter. Graças a Deus. Isso foi um avanço. É. E o que o senhor lembra que tinha antigamente que hoje em dia não tem? Igual alguma coisa que o senhor sente saudade? Ó, pessoal de casa tem muito em carro de boi. Mas tem muita gente no lugar que não tem isso mais. O povo acha as coisas muito difíceis. Hoje você mexer com mais boa, você tem que ter muita paciência. Antigamente não tinha nada. A condição era mais
a estrada aí, carro de boi. A saudade que tem é essa aí agora, de voltar. Eu queria ter 15 anos pela experiência que eu tenho hoje. Aí sim, aí pra frente. Ah, entendi. Entendeu? Quase com as coisas que o senhor aprendeu com a vida, o senhor tem a idade mais novo. Isso, eu tivesse aqui. O senhor aparenta ser um homem bom de saúde. Graças a Deus. O senhor nasceu, qual que é a idade de nascimento do senhor, a data? Eu sou de 63. Mas qual que é o 14 de julho. 14 de julho. O senhor está com 58 anos, né? É. Mas o serviço que eu fazia atrás do caminhão, se você não tivesse bom, você não trabalhava. Você corria mais de 40, 50 quilômetros por dia. Não é fácil, não. O senhor presenciou alguma coisa na vida do senhor que foi marcante nesses 20 anos? A perda do meu pai é a saudade dele. Isso foi o que mais marcou pro senhor. Ô senhora. Foi mais gostoso você levantar de manhã, você dar beijo pro pai e a mãe. Não tem dinheiro que compra essa felicidade ali. Isso é muito importante pra nós. Você perdeu a bênção do pai e a mãe, acabou a vida. O senhor lembra, você falou dos pais do senhor, o senhor lembra das comidas que a mãe fazia? Mãe fazia. E sempre os irmãos. Era, porque a época era muito difícil, não tinha prato direito. Era mais na cuia. Então duas pessoas comendo. A educação vinha daí, você não podia passar nada mais daqui que é necessário. Aí comia na cuinha, tinha duas cuinhas. Duas. Depende de quantos fitinhos, né? Nós os homens comia numa, as mulheres na outra. Colchão era de paia. De mim mesmo, né? Mas era bom demais, né? Hoje você não vê mais nada disso, né? Você estava conversando. Tem diferença bater ele no, na banca e bater com um trator? É a tradição do antigamente, né? Uhum. O trator, passa o trator ali, amassa muito arroz. Judia demais do grão. Aí estraga muito. Qual que é o melhor, já ouvi dizer que o melhor grão de arroz é o que solta sozinho. É. Pra plantar. Tá mais granado. É o que tá mais granado. É. Aqui vocês tiram um pouco pro outro ano? Tira. Esse aqui tira. Quantos que vocês reservam pro ano seguinte? Meu pai vai uns 20 litros, 30 litros. Fica guardado. Fica guardado. Aqui a expectativa de vocês é colher quantos sacos? Aqui só colhe pro gasto mesmo, né? De 20 sacos para trás. Né? 20 para trás. Foi plantado quantos litros? Foi 14,5. 14 litros e meio. Na matraca? Na matraca. O senhor é filho do seu Antônio? Não, sou sobrinho. Sobrinho. Ué, o senhor fez uma vassoura diferente aí. Fez. Esse é pra varrer a paia? É, pra tirar a munha. Munha que chama? Ah, munha, é paia, essa paia aqui. Feita aqui, né, pra limpar, né? Eu posso filmar o senhor um pouquinho? Já tem, pode. Isso aí foi feito de quê? Sapeixe? Sapeixe, é. Nós varremos com alicrim, mas alicrim tá meio difícil, meio... De achar? É, aí eu improvisei com essa sapeixe, mas que é bugar. Né? Qual que é o nome do senhor? Antônio. Antônio do quê? Antônio Esteves. Esteves? É. O senhor é parente, amigo? Filho do filho? Antônio. Do seu Antônio? Uhum. Ah, o senhor que é o Toninho, que ele falou. O senhor veio aqui ajudar hoje, o senhor ajudou a plantar? Não ajudei a plantar não, só hoje. Só hoje que tá vindo. Coisa ali, mas eu tô fazendo um barraco ali, mas aí hoje eu vim só pra dar uma mão. O que que o senhor acha desse arroz que é produzido na roça? Ah, é bom, né? Tadinho, né? Sem nada de essas coisas que prejudica a saúde, né? Ele é mais saudável que os outros? É, oi, bicho. Bem mais saudável. E aí, o pai planta todo ano? Planta mortinha agora todo ano. Nós plantava muito, né? Se baixar aí tudo, nós plantamos. Aí plantava muito arroz. E esse que é plantado aqui, dá pra você, pra família consumir o ano inteiro? Dá, ué. Tranquilo. Porque falou que parece que sobrou do ano passado ainda, um pouquinho. Tá, tem uns 3 sacos ou 4 lá ainda. Quando guarda o arroz com palha ou sem palha? Com a casca, né? Deixa aí, ó. É, com a casca, né? Só dá um secado nele e guarda.
Aí guarda. É, ele limpa, ele não conserva, nem caruncha, né? Ah, a palha dele ajuda a guardar, conservar. É a casca dele, que se tirar a casca aí. O senhor, outros anos, o senhor ajudou no mutirão também? Ajudava. Sempre ajudou. Uhum. Tem que ajudar, né? Tipo, acabar mais rápido, né? Mas aqui na parte da tarde costuma chover. Aí junta tudo e vai. O senhor tá construindo uma casinha aqui perto do pai? Uhum. Pretende morar na roça? Não, é só pra passar final de semana, pra sair da bagunça do dia, né? O senhor trabalha na cidade? Trabalho. Faz o que lá? Trabalho no banana. Bananeiro. Aqui a turma tem muita gente que trabalha com banana, né? Uhum. Maioria aqui. Faz tudo. Trabalho. Ah, como é que fala? Parece que é sua, não sei se é sua cunhada. Que tá fazendo o almoço lá, quem que é? É a minha esposa. É a sua esposa? E a minha cunhada. Não, a que tá de irmã, azul. Duas irmãs. A que tá de azul lá é a sua esposa? É. Ah, então foi com ela que eu falei. É. Ela falou mesmo que o senhor trabalha com banana, ela trabalha com banana. Uhum. Na lavoura. Mas tu também, tudo é parente. Só esse aí que é lá de coisa de Goiás, mas ele demora, ele é parente também. Acaba virou parente. Aham, vira parente também. Mas o resto tudo é primo, longe, primo, perto, irmão, aquela irmão. É, tem dois irmãos, o outro não tá assim. Que é primo. Vai assim, vai, se que é tio, vai indo. Entendi. Aí então tá. Um prazer falar com o senhor. Vou filmar vocês trabalhando mais um pouco aí. Vai. Aí foi dar mais um catiço para arranhar, dar mais um cato aqui nessas coinhas. Passa mais assim para limpar mais. Aí deixa secar pelo menos um dia. Enxugar, né? Secar para ir para guardar, ensacar e guardar. Mas ele seca aqui no. Aqui no onde que tá aqui mesmo? É, pode ser aqui mesmo. Esparrama ele amanhã. Qual é ele hoje? Junta ele. Amanhã espraia ele. Foi tarde em saca e pronto. Entendi. Aí já pode guardar e passa até 2 anos. Ele. O arroz ele consumindo, ele é consumido mais novo ou mais velho, melhor? Mais velho. Depois de uns 4 meses em diante. 6 meses em diante. Por que tem que esperar isso aqui? Aí ele fica mais certinho, né? Fazendo depois. Ele não gruda tanto. Não. Aí, o arroz novo ele vira. Fica mais papado. É, fica grudento. Papo grudento, né? É. E quanto mais velho, tem uma fase também, tipo, 2 anos pra frente, não fica bom mais não. Ou não? Quanto mais velho, melhor. 2 anos, quando mundo. Até 2 anos ele fica bom. Entendi. Passar e fica uma coisa, mas estando bem guardadinho, né, já não pegando umidade, fica até mais tempo. Quantos anos o senhor começou a trabalhar na roça? Mas eu, para falar a verdade, assim, meu pelo não tinha forno, não. Comecei com 8 anos. 8? Eu ajudava minha mãe capinar cana, sabe? Era pequeno, chadinho dos tamanhozinhos, assim. E eu, pela maior parte, mas a inclinação eu tinha, sabe? Uhum. De trabalhar. Depois aprendi a tirar leite, já fui trabalhar de retiro. Depois eu fui embora para o estado de São Paulo mexer com leite. Não estava 2 horas da madrugada. Fiquei 13 anos. Na mão? É, na mão. O caminhão passava lá 7 horas, já tinha que leite, tinha que estar no estaleiro já. Antigamente não tinha esses barrilzão, né? Vai? Antigamente não tinha o negócio de pôr leite, como é que punha? Você fala antigamente? É. Tinha. Mas já tinha essa vasilha de pôr leite? É. Não era aqueles latão? Você fala assim, de leite? É. Ah, que antigamente que você enchia um curral de vaca para tirar 180 litros de leite. É aqueles gados mestiços, sabe? Aquele era só brabeza. Só era brabo? Era brabo. Se eu não costumasse com você, você não conseguia, não. Barra a vaca, não. Barro até no joelho. Olha. Chuva em riba e barro embaixo. Já tinha bota ou não? Ué, tinha, mas tinha lugar que enfiava de bota, ela deixava tudo de barro. Era custoso. É, até mais ou menos uns 30 anos mexendo com leite. Entendi. Agora hoje eu não gosto de ver vaca nem no pasto. Tomei uma raiva. Mas o senhor tira um leitinho ainda? Tira.
Ainda não sei nem ainda não. O senhor mora na roça ou na cidade? Eu moro aqui na roça. Na roça? É. O senhor tem uma casinha pra frente? Tem uma aqui? Casa onde é do meu pai aqui, a casa. Depois você vai lá filmar ela pra você ver. Vou sim. Naquela época eu fazia casa de adubo, né? Esteio. Essa lá é desse jeito lá. Entendi. O senhor gosta mais da cidade ou da roça? Eu gosto mais de roça. É. É, porque na roça a gente planta uma coisa. Você vai lá no pé, você come aqui tudo fresquinho. Na cidade, quando você vai comer um trem de armazém, que já está tudo murcho já, né? Como é que é a rotina do senhor aqui? Como é que é? A sua rotina na roça, como é que é? Você fala de... Quando o senhor acorda, o que o senhor faz? Não, eu... Na roça é assim, é sarambando. É a maior que eu estou roçando, estou... Que nem agora, né? Está coendo, daqui uns dias eu vou coer milho. Criando, conversando com as galinhas e os cachorros, porque eu só moro sozinho, né? O povo vai tudo embora para a cidade e fico sozinho, Deus. Senhor Deus. É. Mas o senhor gosta dessa vida? Uai, bem dizer que quase toda a vida eu moro sozinho, sabe? Uhum. Mas não é bom, não. Mas o que que vai fazer, né? Na roça é um lugar bom. Corro mais um ar melhor, bebo uma água boa. Cidade fica bebendo aquelas águas cheias de cloro lá que acaba de matar a gente. Tô vendo a ferramentinha do senhor, e é antiga essa aí. Ferramentinha do senhor, essa aqui, ó, é antiga. Ah, é. É diferente da dos outros. É diferente. Cabinho esse mais aqui, curto. Esse aqui é os cutelos antigos, né? É. De primeiro tinha um que ele era assim, ó. Só que ele era de serrote. Uhum. Quanto mais você trabalhava com ele, mais ele pegava corte. Mais afiado ele era. Esse eu nunca vi, não. Hã? Acabou. Eu devia guardar, né, pra mostrar pros de hoje, né? Uhum. Não, acabou tudo. Já cacei, lá em casa tinha uns três. Sumiu, subverteu. O senhor teve estudo? O senhor teve? Estudo? Não. Tinha uma escola ali do outro lado ali, uma professora, naquela época não existia professor, né? Hoje tem, né? Mas primeiro não, lá tirava aquele quarto ano atrasado e aquele ali ficava lá, acabou doendo lá, ficava sentado lá e não aprendi nada não. Depois que eu, depois de, já de mais velho, que eu aprendi pelo menos não o nome, sabe? Lá não sabia nada, não. Lá tinha dia que você chegava lá, tinha uma menina para ensinar a gente. Não ensinava, não. Sei lá, você ia para dizer que você estava indo, sabe? Uhum. Mas não adiantava ir lá, não. O ensino era fraco. Era fraco. Então o senhor sabe só assinar o nome? Não, eu. Muitas coisas também eu leio, mas é tudo a cabeça, sabe? Uhum. Não foi o professor que me ensinou, não, porque. Porque da moda, nessas épocas, a gente tinha que trabalhar para fazer para a gente, né? Uhum. Se fosse tirar para ir para a escola, faltava outras coisas, né? Então, filho, vai na roça mesmo, para isso. Mas hoje, quem tem estudo bom hoje, quem tem um estudo bom, para ele é bom. Mas tem uns que tem um estudo, mas não pega nada para fazer, né? É. Tô vendo o senhor Pita. O cigarrinho. É. O que é? É palheiro? É palheiro. Cigarro papel. Cigarro de corda? É fumo de corda. Fumo de corda? É. Faz quanto tempo? Comecei, estava com 8 anos. Mas somente só passo 2 cigarrinhos por dia só. Pouquinho fumo. Eu só mostro fumo para a palha só. E bebida? O senhor bebe? De primeiro eu bebi. Bebia muito. Mas hoje eu larguei. Largou? Larguei. Tá fazendo mal? É, ele vai ficando mais velho, né? Vai apresentando muita coisa, né? Entendi. Aí eu peguei e larguei. E a saúde do senhor, como que anda? Vai? A saúde? A minha saúde é boa. É o problema que eu tenho mais é esse problema de ouvido. Mas desde quando eu era pequeno, eu sofria muita dor de ouvido. Naquela época,
pegava para de remédio, trocar remédio, apanhava friagem. Agora eu estava usando o aparelho. Eu tenho que ir lá em Iofema. Tá para chegar o dia para mim ir lá buscar o aparelho. Estava usando, mas eu parei. Se você vai trabalhar suar, você tem que tirar ele. Ele não pode molhar. Não pode ver água. Ele não pode de jeito nenhum. E a alimentação do senhor, o que, que é? Ah, é o arroz, feijão, abóbora, o que tiver na frente. Leite, o que tiver na frente, para isso eu sou bom. O senhor estava falando que no meio da roça do arroz planta é melancia? É. Aí é pro dia da colheita, igual você estava comendo hoje. É. Não, é da inhança também, sabe? Uhum. Mas só que aquelas que ficam mais igual arroz da bafa, elas atrasam mais, aí é onde que tem aquelas ali. Ah, então você está comendo melancia faz dia. É. O que vocês plantam aqui? Ó, aqui nós plantamos milho, arroz, amendoim, feijão, esse negócio tem de verdura, tudo nós plantamos. Quiabo, abóbora. Quiabo, abóbora. Pepino. Pepino. Parece que plantou até amendoim. Amendoim também. Aqui tinha um engenho. É. Faz tempo que parou. Faz. O que, que fazia com o engenho? Uai, farta é da mozucana. Mas o que, que fazia? Fazia. É, rapadura, massa batida. Tá certo. Vou deixar o senhor trabalhando aí, eu tô atrapalhando o senhor. Mas eu vou agradecer o senhor, depois eu quero ir lá conversar com o senhor mais um pouco, lá na... Tá, tá bom. Lá na casinha do senhor. Tá. Finalzinho de tarde eu dou um pulo lá. Tá, tá bom. Tá bom? Tá bom. Foi um prazer conhecer o senhor, não, tá? Não, prazer pra te conhecer também, viu? Prazer. Obrigado. Tá bom de cacho? Colheita foi boa? Tá sendo boa, né? Tá. Ainda sendo não acabou? Boa. É, ainda tem isso pra colher. Aqui nós estamos em cima de uma lavoura de... Amendoim. Amendoim, né? É. Tem uma qualidade específica esse amendoim aqui? Tem, arranca um pé aí. Junta as ramas e puxa, igual a mandioca. Tem perigo não dele cair não? Não. Deixa eu pôr na mão do senhor aqui para mostrar para a turma. Esse é o amendoim. Amendoim. A turma come ele dentro do saquinho lá na cidade, mas é desse jeito que... Tem que debulhar. Tem que debulhar, né? É. Então põe uma sementinha no chão, nasce essa rama. É. Aí e dela dá essas vagizinhas. O amendoim o senhor faz o que com ele? Faz pé de moleque, paçoca. Mas faz pra venda ou pra consumo? Não, só pra... O senhor planta amendoim, milho, mandioca, quiabo... Quiabo, isso aí não foi plantado, samiou, saiu. Samiou e saiu. E lá na horta, tanto que tem. Abóbora, pepino. Abóbora, pepino. Pepino é que deu demais. Arroz, aí, feijão. Tá na hora de arrancar, ó. Que é isso? Que saiu? É o broto já. Ah, ele tá brotando de dentro da semente. É. Vamos ver ó. Aqui, ó. Aqui ainda tem que secar, ó, a bagezinha? Tem que secar. Põe ela lá na varanda. Na varanda não, né? Lava ele e põe secar. Amanhã aí, eu vou arrumar uns para arrancar ele para mim. Vai arrumar gente para arrancar? Tem que um. E quem foi que plantou? Foi meu cunhado e eu, mas um filho plantou ali. Esse aqui foi meu cunhado. O senhor tem umas vaquinhas também? Eu não. É do... O Tonho. O Tonho é filho? É filho. Tonho e o Tião. O Tião tá lá. O senhor só, como é que fala? Só administra? Não, nem administra. O senhor só olha? Olha, eu vou deixar amanhã fazer eles arrancar aí pra mim. Vai pedir pra eles arrancar o amendoim? Quero sobrinha ali também, tem que ajudar a arrancar. Ué. Aí o amendoim como é que é? Você planta, depois tem que chegar uma terrinha no pé? Chega uma terra. Depois ele dá a flor, chega a terra. Chega a terra. É, já tá na hora. O senhor jogou algum adubo? Uma poeirinha de adubo na cova, né? Antes de plantar? É. Depois não jogou cobertura, nada? Não, não pode. E ele deu isso, deu bem assim? Deu. Isso aí é os pão de queijo para servir para a turma? É. Hoje? Você é bisneta? Bisneta. Do seu Antônio? Você está ajudando a turma aí também hoje? Mais ou menos. Mais ou menos.
Olha. Vai servir um almoço? Como é que é? O que vai servir para o pessoal? Arroz, feijão, macarrão, frango. Que mais? Um pão de queijo, salada. Vai ser um banquete aí hoje. Vai. Eu não sei se eu olho lá, se eu olho aqui. Tá bom, tá certo. Obrigado, viu? De nada. Deixa eu ir lá afogar meu frango lá. A senhora é a anfitriã. Da casa. Eu sou a Nora, né? A Nora? É. Aqui é onde tá cozinhando. É, aqui é onde eu vou fazer o frango. Aqui é onde a mágica acontece. É. Fazer o frango, fazer o arroz. Já tô preparando o feijão para fazer o tutuzinho. Olha que beleza. Feijão. Feijão foi colhido aqui? Foi, sim. Colhido aqui por eles. O frango também é de vocês aqui? Também. Também é nosso. Daqui. Aqui tem, tinha o povo, os antigos tinham costume de fazer uma, como é que fala, cozinha fora de dentro da casa, né? É. Para evitar o fumaceiro? Eu acho que sim, né? Só que eu não, aqui já sempre foi assim mesmo. Quando eu conheci, quando eu vim pra cá, já tem 36 anos, que eu tenho 36 anos de casada. Uhum. Aí, Deus que eu vim pra cá e a cozinha era ali, depois vocês aumentaram a cozinha, uhum. E depois trouxe o fogão de lenha pra cá. A senhora estava contando pra mim que a senhora trabalha na lavoura de banana? Lavoura de banana. Quantos anos a senhora tem? Eu tenho 52 anos. 52. E a senhora, como é que é o nome da senhora mesmo? Simone. Simone de, do quê? Simone Lemos. Simone Lemos. É. E o marido da senhora trabalha lá também? Meu esposo sim, ele uhum. trabalha com lavoura também de banana, só que não é no mesmo lugar que eu trabalho. Ah, em outro? Em outro lugar. Sabe? Aí a senhora trabalha lá de segunda a sexta? Segunda a sexta-feira. Aí dia de sábado, nós vem pra cá, que nós estamos construindo um ranchinho. Uhum. Aí nós vem pra cá todo final de semana. Que a gente vem pra cá. Entendi. Trabalho de segunda a sexta lá e dia de sábado. Aqui é um descanso que não é um descanso, né? É, mas eu gosto. É quase um descanso, né? É verdade. É, porque fala que vai vir pra descansar, mas vem, trabalha, mas é prazeroso, né? É gostoso, né? Que a gente matou, descansa um pouco daquele outro serviço da gente. Né? Aquela vida, né? É, aí a gente concilia, né? Trabalhar lá uhum. e fazer aqui. E me conta uma coisa, a senhora trabalha com essa lavoura de banana há quanto tempo? A lavoura de banana eu estou, deixa eu ver, 3, 4, com 5 anos e meio que eu trabalho com lavoura de banana. Só que eu trabalhava com lavoura de café. Uhum. Eu comecei no café, eu tinha 14 anos. 14 anos? Sim, 14 anos. A senhora fazia o quê? Mexia, apanhava café, rastelava, sabe, uhum. café, tudo. Capinei muito café. Isso aí tudo eu fiz, é. Sabe? Aí depois de 5 anos pra cá, que 2015 pra cá, não é mais, é 2015 pra cá que eu estou trabalhando com banana. Com banana. É. Desse tempo pra cá, a senhora viu acontecer alguma coisa na lavoura de banana que assustou a senhora? Cobra, esses trem? Não, cobra tem. É. Cobra existe sim, tem. Como é que lida com isso? É, a gente matou outro. Eu praticamente... Eu não vejo. Eu só vi 2 vezes. Uma vez eu matei e outra vez eu não consegui, sabe? Porque ela foi mais rápida do que eu. Mas tem essas coisinhas mesmo. Não, assim. Não dá uma picada, não? Né? Não, graças a Deus, não. Vocês não. Querem, né? Não. É, graças a Deus, sinceramente, não. Não tomou nenhuma picada, não, graças a Deus. Hoje você está fazendo quantos frangos aqui? 3. 3 frangos? 3 frangos. É galinha ou frango? Frango mesmo. Frango caipira. Frango caipira. Que nós está preparando. Tá fazendo almoço para quantos hoje aí? Eu acho que para umas 18, 20 pessoas, eu acho. Vixe, bastante aí. Bastante. Mas é gratificante, eu gosto. A senhora, na época da senhora, a senhora pegou isso aqui também? Esses mutirão, quando a senhora era criança? Não, eu já peguei, mas eu não nasci aqui uhum. e não me criei aqui. Eu criei em Delfinópolis. Uhum. Nasci e me criei na roça lá, mas é pertinho de Delfinópolis. Foi em outra fazenda, foi na fazenda do meu avô. Uhum. Sim, eu peguei, sabe? E eu casei muito novinha também, né? Eu casei com 16 anos, então mandou sair de lá e vim pra cá. Mas e o que meus pais faziam? Na outra fazenda que eu morava com meus pais,
continuei aqui também. Uhum. Sabe, a mesma coisa, mexer com o corpo, fazer carne de lata, essas coisas assim, tudo pamonha, sabe? Uhum. Tudo que eu aprendi desde pequenininha com a minha mãe, uhum. Eu vim pra cá e dei continuidade. Você continuou fazendo? Continuei. Eu tô vendo ali no fundo, ali não tem, não é carne de lata ali não? Não. Esse é só o lugar que guarda. Só a manteiga. Manteiga, né? Ainda não tem, né? Não tem. Essa aí vocês usam pra cozinhar, né? É, o que eu tô fazendo pra fazer. A senhora acha que é mais sadio? Sim, é bem mais sadio. É sim, porque eu não consigo comer a hora. É com gordura. Com gordura, sabe? Senhora come. Com gordura. Sabe, nós compra e a gente a prepara e faz, sabe? A gente mandou, que eu tenho esse costume, né? Deu de criancinha, porque minha mãe era sempre sozinha, sabe? Uhum. Muito pequena, só ela. Então, eu sou a filha mais velha. Aí a minha mãe, eu já tinha aquele sistema de querer ajudar ela. Uhum. Eu tinha 5 aninhos, ela já colocava uma cadeira perto da mesa, onde que a gente mexia com o porco. Aí ali eu já ia ajudando ela, sabe? E depois eu me casei, vim também, continuei também com a minha sogra também, eu gostava muito dela, sabe? Hoje ela não existe mais, mas sim, foi muito bom mesmo. A senhora falou que estava olhando outra comida lá, que a senhora fica de lá e de cá. Aqui o fogão é de duas trempe? É que as panelas, quando é grande, também ocupa mais de uma às vezes, né? Me dá aí. Tira, pega uma tampa lá pra mim, dessa panela. Qual que é o segredo pra cozinhar o frango? A senhora quer olhar lá a outra? Não sei como é que tá a outra lá. Eu acho que essa menina tá olhando. Você tá olhando pra senhora? Deixa eu perguntar pra ela. O feijão aí tá tranquilo, né? Da outra panela. Não queima, né? O segredo de fazer um frango caipira, o segredo é você fritar o alho bem fritinho na manteiga de porco, uhum. E... fritar bem fritinho e afogar bem afogadinho. E não deixar ele ficar com caldo amarelinho. A gente tem que pegar e não deixar ele queimar. Porque senão se secar muito aquele caldinho, é bom secar, mas não deixar amarelar, a ficar mais escuro. Porque aí o caldo fica branquinho. Entendi. Fica branquinho não, fica amarelinho. Qual que é a peça que a senhora usa para saber se cozinhou? Ah, isso aí já é o mais eu uso, é o garfo. Ah, você espetou a poxa. Se vê que já tá mais coisadinho, mais molinho, aí já pode desligar. Pode desligar. Hoje, como é que diz o cardápio que a senhora preparou na cabeça aí, qual que é? Arroz, tutuzinho de feijão, frango, caipira, salada de repolho com tomate. E tem mais carne também, pelo que nós vamos fazer agora. Mais carne? Outro tipo de carne? Acho que a Tina, minha cunhada, que trouxe, eu não sei que não, ela trouxe. Se é carne de porco ou carne de gato. Eu vi que tem uma plantação de quiabo ali também, né? Tem. O quiabo será que já passou? Olha, eu falo a verdade, eu nem sei. Nem tá sabendo. O tempo não foi tão rápido que não tá dando tempo nem pra ir lá. A senhora chegou aqui cedinho hoje, né? Não, eu cheguei ontem. Ontem, né? Eu cheguei que era 8:30 da noite. Vem cá. Eu fico pegando Cecília. Essa é a neta? É a netinha, a primeira neta. Como chama? Cecília. Minha filha. Linda, hein? É a Cecília. Vovó casou tão novinha, né, filha? E teve netinha com 51 anos. É uma hora boa, né? Bom que ainda tem. A senhora tem saúde pra cuidar, né? Tem. Disposição. Se Deus quiser, né, filha? Vovó vai fazer um bolinho de aniversário dela. Vai, não vai? Eu tô com o menininho. Eu trouxe meu menininho, mais ou menos. Ele tá com 1 ano e meio. Ele tá ali na. Minha esposa não passou aqui, não? Não, eu não vi. Ela deve ter passado direto. É, deve que foi. Ele tá ali naquela pousada ali, nós dormimos lá, nós viemos pra cá ontem à noite também. Então. Mãe Terra, né, chama?
a pousada que tem aqui do lado, Mãe Terra. Eu acho que sim. É, muito boa a pousada, gente. Eu passei a noite lá, gostoso. Então. E aí eu trouxe meu petitinho, ó. Podia brincar junto. Pois é, né, Cecília? Fala pra ele trazer por quê? O quê? Trazer o galotinho pra brincar, né? Ih, que aflição de boca. Fica com joinha. Eu vou filmar pra lá, vou deixar a senhora acabar o almoço. E aí depois eu venho pra filmar as comidas nas panelas, pronta. Tudo bem. Porque tem que mostrar a parte da senhora que trabalha também, né? Senão o povo vai achar que é só o... Quem trabalha é só quem tá na lavoura, né? Nós a senhora começou a trabalhar que dia? Ontem à noite? Começou a mexer aqui nas comidas? Não, hoje eu comecei a mexer aquela hora que você chegou. Mas os pão de queijo, você fez tudo hoje? Tudo agora mesmo. Juntou as mulheres aqui, eu, minhas duas cunhadas e... Desceu o trem mesmo. É. Obrigado então, viu? Pela pessoa ter falado você. Um pouquinho comigo. Não, tem nada a ver. Muito lindinha ela. É linda, né? Gracinha, olha. Coisa bonitinha, vovó. Só assim pra poder sustentar, hein? Olha aí, gente, um franguinho, uma carninha, um repolho, saladinha de tomate, macarronada, carninha de vaca, feijão, canelinha amarela,